just make you cry. And I don't wanna fight with you. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui para trazer mais um episódio de GTA V Vida de Jovem. Manos, peço a vocês para deixar o like, 30 mil likes nesse vídeo, beleza? 30 mil likes, então conto com todos vocês aí, mano, que tá assistindo agora. Clique no joinha, porque é muito importante, mano. O YouTube tá tentando trollar nossa série aqui, beleza? Tá tentando acabar com a série aqui, porque não tá mandando para todos os pessoal que assiste, beleza? Do dia pra noite, mais de 150 mil pessoas não tá recebendo. Então é isso aí, galera. Ajudem aí, beleza? Compartilhando, deixando o like. E lembrando, se bater 2 mil compartilhamentos, 2 mil compartilhamentos, amanhã tem Vida de Jovem de novo. Então eu conto com todos vocês aí, mano. Lembrando também que a série pode dar uma pausa, beleza? Mas a série não vai acabar. Só pode dar uma pausa aí por causa de algumas coisas que eu estou resolvendo, beleza? Então não fique desesperados. Tamo junto, velho. É nóis. E bora pro vídeo. Ah, não. Não é possível. Não é possível, velho. Não é possível. Ô, JJ, qual parte que você não entendeu pra você afastar, pra você... Ai, meu Deus do céu, dá pra você falar um pouquinho mais baixo pra as pessoas não saberem quem eu sou, entendeu? Olha só aí, ó. Não, ele não pode saber que você é minha irmã. Ei, ei, ei. Qual é, doidão? Perdeu, é doido, perdeu uma mulher, é doido. É, o que que tem, né, mano? Mas, pô, eu não sei... Ô, Lucão, na moral. Pode gravar, viu? O que você tá gaguejando, hein? Fica quieto, fica quieto, pelo amor de Deus. Eu escutei o que esse rapaz falou aqui, ó. Pode espalhar por aí. Ai, meu Deus do céu, o que é isso, mano? Caraca, o que eu vou fazer, mano? Pode ir colocando. Ô, Lucão, pera aí rapidinho, deixa eu trocar ideia aqui com a vencedora aqui. Ô, DJ, na moral, DJ. Não pois faz não? Isso não, pô. Por que você tá aqui, pô? E que carro é esse, pô? Desde quando você corre? Você tá... Ai, meu Deus do céu. Eu não posso curtir um pouco não, hein? Pelo amor de Deus. Você já pode, que eu tô aqui na cidade, você pode fazer... Meu Deus... Olha só, qual parte que ninguém pode ver você? Você não pode chamar atenção. E olha só o que você fez. Você ganhou de mim na corrida. Agora todo mundo aqui tá olhando pra sua cara. Todo mundo aqui tá sabendo quem você é, entendeu? Só não sabe que você é minha irmã, mas maninho, sabe quem você por favor, é, entendeu? Maninho. Calma, não precisa ficar desse jeito. Ninguém vai saber do nosso segredo, tá bom? Vai ficar bem guardado. Só ah, tá. Você querendo se aparecer coisas, desse jeito aí, ninguém vai querer saber quem é você, apareceu, né? Eu tô curtindo, pelo amor de Deus. Vai querer falar mais alguma coisa? Eu queria dar uma voltinha de carro ainda mais, chamar mais algum corredor aí, alguém pra correr. Ou você vai ficar enchendo meu saco? Ou, pega esse carro que eu não sei de onde você tirou. Pega esse carro e vai embora, velho. Vai embora. Meu Deus do céu, mas tu é chato, viu? Pelo amor de Deus, tá? Vai, eu vou embora. De onde que ela tirou esse carro, velho? De onde ela tirou esse carro? Caramba, velho. Qual é, Luco? E aí? Opa, Deus, quase me atropela, hein, miséria. Ah, rapaz, que é motorista, hein? E aí? Vambora, vamos pra casa, né, mano? Passei vergonha de hoje já. Depois dessa aí, tem que ir mesmo. Caraca, o pessoal ali tá tudo me zoando. Todo mundo tava acreditando que eu ia ganhar, mano. Isaac meteu o pé, você viu, né? Eu vi, ele meteu o pé. Deu bom mesmo não, parceiro. E aí? Algum problema? Ah, não. Tá de boa aí, então. Os caras, a gente não pode perder uma vez, né? Que os caras já ficam em cima já, né? Montando em cima já, né? Sai fora dele. Tem uma abelha na sua, perto da sua aí, dá um pulinho. Ele disse, uma abelha? É. De novo. Ih, tá indo aí. Pulinho. Calma aí. Vambora que eu não quero passar mais vergonha hoje não, velho. Deus me livre. Caraca, velho. Nossa. Acabei de acordar. Chega, tá doendo aquela dorzinha nas costas. Aquela dorzinha que quando acorda. E aí, Dedão?
Tá de boa, hein? Tô arrumando um negócio aqui. Rapaz, você vive arrumando esses carros, né, mano? Calma aí. Você vive arrumando esses carros. Sempre quando te vê, você tá arrumando o carro, mano. Rapaz, tem que arrumar, né? Entendi, mano. Cadê o Mauré? Qual o carro dele aí, ó? Sei não, mano. Pegou um Uber aí. Parece que tá faltando gasolina na Lamborghini aí. Entendi. Pegou um Uber pra ir no posto, eu acho. Cheguei, mano. Cheguei. Tô achando estranho, mano, esse carro aqui, velho, ó. Que é? Já vai inventar desculpa da derrota, já? Não é isso não, mano. Mas ontem, velho, esse carro foi montado do zero pelo Mano Brax, entendeu? Foi montado do zero pelo Mano Brax, esse carro aqui, mano. Esse carro aqui é um dos carros mais invencíveis que eu tenho, doido. Entendeu? É, sei não, velho. Parece é um carro muito... lá da loirinha delicinha lá é mais, né? Ô, doidão, para de chamar a menina de delicinha, mano. Que foi, doido? Que você tá bolado falar da menina? Véi, é porque, tipo assim, esse carro corre muito, mano. Corre muito mesmo, mano. E do nada uma Porsche antiga. É modelo antigo, né? Passou, será que tinha Nitrox, mano? Porque ela passou voado, certeza, mano. Passou certeza. Voado. Na reta final, eu acho que ela... Tipo, parecia que meu carro tava 60 km por hora e o dela tava 120. Deve que tinha. Meu irmão, parecia isso, mano. Porque parece que eu fiquei em câmera lenta. Ela passou muito rápido, velho. Muito rápido. Eu não esperava isso, mano. Por isso que eu perdi, entendeu? Tô ligado. Eu vou levar isso aqui lá no Mano Brax, mano. Eu quero ver o que tá acontecendo. Vou ver se tem alguma coisa pra acertar, se tem alguma coisinha aí pra fazer, entendeu? Vou levar na assistência técnica. É, vamos lá também? Vamos lá. Fazendo nada aí, né? Vou de moto. Vai de moto? Vou. Beleza então, mano. Vou sair por aqui, ó. Aí. Sair pela frente aqui. Caraca, mano. O cara não gosta de andar de moto, hein, velho. Mano, falando nisso, velho. Tem um tempo que eu não ando de moto, velho. Desde a Hornet lá que o Mark roubou, né, velho? Eu não ando de moto. Não é desgrama. Qualquer dia eu vou comprar uma motinha pra voltar a andar de moto, velho. Porque é legal andar de moto. Só que meu negócio aqui é carro. Eu gosto de carro, mano. Carro pra mim é tudo. Ó, passou aqui, mano. Aí, é isso aí. Olha lá. Doidão. Vamos lá, Mano Brax, velho. Vamos lá, Mano Brax. Eita, caramba. Aí, ó. Tô falando que esse carro tá com problema, mano. Certeza, mano. Devagarzinho o carro rodou. O Mano Brax vê isso aqui agora, velho. Chegando aqui já, mano, ó. E aí, Lucão, tá na cola aí, mano? E aí, mano, tá. Eu vou entrar aqui, mano, que eu tenho que colocar aqui o negócio aqui, ó. Eita, bora, caramba, ei, desgrama, quase, hein. Faz o seguinte, então, já que pra fazer essa reforma, então pode deixar o carro aí, então, é o jeito, né? Tá bom, pode deixar. Pode deixar aí, é o jeito mesmo. Ih, rapaz. Vou dar uma arrumada nele aqui, peraí. Eu, hein, pelo amor de Deus. Oi, tudo bom? Opa, tudo ótimo. Maravilha, hein? Olha aqui o carro dela aqui, mano, aqui, ó. É, delicinha tá aí, velho. Tá tirando, né, velho? Mano, nossa. Dá uma olhada aqui. Pai, esse carro aí tá forte, né, ô mecânico? Não. Esse carro aí tá forte, né? Um pouquinho, por quê? O que tem nesse carro aí? Fala, mano. Mecânico, motor, eu perdi. Viagem, é o que tu quer saber? Ah, não, esse mecânico tá abusado, né? Eu perdi pra esse carro aí ontem, velho. Por isso que eu trouxe meu carro aqui, ó. Tá vendo meu carro aqui? Quero que você dê uma revisão nele e ver o que tá acontecendo, velho. Porque esse carro aqui foi montado pelo Mano Brax, entendeu? Ele mesmo montou, mano. Ele mesmo. Ele fez de tudo pra esse carro ficar, tipo, ultra mega power blaster veloz, mano. Porém, mano, eu perdi pra aquela Porsche ali ontem. Eu tô desconfiado, entendeu? Aí a gente já colocou uma tecnologia nova, né? Ih, rapaz. Entendi. Então coloca a tecnologia nova nesse carro aqui também, hein? Beleza? É um novo botãozinho, sabe? Novo botãozinho? É. Esse daí é 105% mais eficaz do que o antigo. Entendi. Botãozinho do Mano Brax 2.0, então. Isso. Entendi. Show de bola, mano. Show de bola. Mas beleza, então. Caraca, a bichinha foi embora a pé, né? Vai ficar sem carro. Pelo menos isso. Cadê? Deixa eu ver se oferece a carona. Não, aqui eu fiz a carona. Eu vou a pé, né, ô Carniço? Por que falar nisso? Porque eu vou deixar meu carro aí, né, mano? Aí mesmo. Aí, mano, na moral, deixa eu pilotar aí. Facilita pra nós aí, velho. Eu tava até falando, velho, comigo mesmo. Falei bem assim que tem um tempão que eu não ando de moto, mano. Vou dar uma voltinha de moto aqui pra ver, né? Tá enferrujado aí. Aí ela aí, delicinha. Esperando o Uber, né? Pega o Uber. Carniça. Pera aí, pô, te passa meu WhatsApp lá.
Que passar o WhatsApp, doido. Na moral, você tá tirando, hein, doidão. E que foi, TJ? Mas na moral, viado. Mano, na moral, larga essa mulher de mão, doido. Larga essa mulher de mão. Vambora lá, vamos. Não vai que eu não gosto de ficar nessa posição aqui, não. Oi? Tô logo aí que eu não gosto de ficar nessa posição na garupa aqui, não. Pode ficar tranquilo aí, mano. Caraca, tem ninguém na rua, mano, ó. É, hoje tá de boa, né? Uma freada aqui, que aqui é rampa, mano. Aí, na moral, essa moto aqui tá correndo com força, hein, mano, ó. Já tá brabo, viado. Aí, agora de passar ali em casa ali, mano, vou pegar o GTR, tá ligado? E vamos lá pra faculdade, mano. Vamos lá pra faculdade que... Tem que pegar a camiseta lá também, porque tá fraco. Tem uma camiseta lá, mano. Camiseta lá pra tirar lá. Tem uma faculdade lá, velho. Vamos lá. Estacionar aqui, ó. Estacionar aqui no canto aqui, aqui no canto aqui, ó. Que essa vaguinha aqui é nossa, mano. Depois que esse pessoal do Classe Alto for embora, a gente pode pegar nossas vaguinhas de volta, tá ligado? Obrigado. Aí, pra parar aí, mano, pra parar aí. Aí, deixa eu te falar, mano. O negócio é o seguinte. Aquela mulher lá, mano, tipo assim, eu vou falar pra você aqui, mas deixa quieto. Aquela mulher lá, eu já vi ela antes, tá ligado? Aquela mulher que me... Já vi ela antes? É, eu já vi ela antes, porque ela chegou aqui na escola ontem, mano. Ela tá estudando aí agora. Ah, ela tá aqui? Uhum. Ela tá estudando aí, tá ligado? Mas que bom saber, mano. Que bom saber. Deixa quieto. Tô falando pra você só pra dar um toque, tá ligado? Rapaz, vai, o que tem? Aí, tipo assim, ontem na hora que eu... Por isso que eu troquei ideia com ela lá, pedi pra você dar uma afastada, porque ontem eu vi ela aqui na faculdade. Aí ela chegou, já chegou na cidade, já tipo, ganhando, tá ligado? Da gente, ganhando da gente. Eu, hein? Tá ficando doido, né? Na verdade, eu tô meio com vergonha, né, mano? Sei. E aquilo ali, mano? Nossa, quanto tempo que eu não vejo aquela jaqueta ali, mano, ó. Quanto tempo que eu não vejo essa jaqueta, mano. Caralho, você é dos antigos. Ô, doidão. Oba. Cheguei, Oba. Parceiro. Cheguei. Quem é o maluco? Conhece aí? Não sei quem que esse caboclo aí, não. Qual é? É, mano, você é novo aí? Sou novo aqui na faculdade. Caraca, já tá com a jaquetinha já, né? Entrou pro time de... Como é que é? Beisebol, sim. Mesmo? Aí sim, mano. Pô, seja bem-vindo aí, viu? Valeu. Bem-vindo aí. Só toma cuidado com os caras da jaqueta azul, beleza? Que os caras da jaqueta azul são tudo playboyzinho. Lixo. Se envolve não. Tudo playboyzinho. Eu sei que a gente parece playboyzinho também, mas a gente conquistou essas paradas aqui na raça na mesmo, raça. Tá ligado? Obrigado, os caras lá são filhinho de papai mesmo. Só toma cuidado com eles aí, que os caras são covardes, mano. Pô, valeu aí a dica. Pode crer? Boa. Vou ali que eu tenho que fazer um negócio ali já. Vai lá, mano. Alô. Já é. Alô, doidão. Moleque, quando é novato assim, nunca faz nada, né? Tudo sempre é. Fica sempre, né? De boinha. Sempre né? de boinha. Vamos ver mais pra frente aí, mano. Mas. Calma aí, eu nem perguntei. Ô, doidão! Como é que é o seu nome? Meu nome? É. Duke. Como é que é? Duke. Oxe, como beleza, assim? Beleza. Valeu, mano. Valeu, falou. Ué? Caralho, mano. Bateu até uma bad agora, mano. Caralho, como assim, cara? Coincidência é essa? O nome do cara é Duke, mano. Na moral. As ideias, né? Mas aí, gostou do meu zebra que eu comprei aqui, ó? Que, rapaz? Meu Easy aqui, mano. Meu tênisinho aqui zebra, ó. Ah, isso aí não é muito meu estilo de tênis, não, tá ligado? É, o seu é All-Star, né? O estilo é mais All-Star. Mas... Tipo assim, pra quem gosta é da hora, né? Mas... Tô ligado. Tipo assim, eu não compraria, mas você eu acho que tá da hora. Tô ligado, mano. Tipo o seu lá, mano? Não, esse carro aqui não é igual o meu, não, mano. Parecido com o seu? Ah, é parecido, né? Com o carro que tá com meu pai, né?
Parecido, parecido. Tá com pai, né? Tá com meu pai, aquele lá tá com meu pai. É. Caraca, ela tem um carro igualzinho, velho. Olha isso aí. É, essa menina aí não é fraca não, viu? Tem dinheiro, né? Loirinha delicinha não é fraca não. É, na moral, esse cara não tá acabado não, porrada nesse cara. Aí, na moral, é... Falei. Coincidência, né? Coincidência. Coincidência acontece, né, mano? A mulher tem uma Lamborghini Huracan preta perolado com dourado, igualzinha a minha, velho. Não sei de onde ela tirou esse carro, mano. Não sei, não faço a mínima ideia. Só falta ser Patricinha. É, tô ligado. Mas aí, ó, pode ir lá pra sala lá que eu vou fazer uma ligação aqui, já tô chegando lá, beleza? Mano, deixa eu ver se eu alcanço ela ali, valeu. Alcanço ela, ô doidão, larga de mão, doido. Tô falando pra você. Moral, vai ser. Isso aqui vai ser um inferno, mano. Ah, desgrama, deixa eu ligar aqui rapidinho. Vou ligar aqui, mano. Aí tá chamando. Alô? Ô, pai, é o TJ. Oi, meu filho, o que que foi, rapaz? Pai, você pode me explicar? Você consegue me explicar por que que a minha Lamborghini tá aqui no estacionamento da minha escola aqui? Com a minha irmã dirigindo? Rapaz, sua irmã, ela acabou de... Chegou um tempo aqui em casa falando que tava sem carro, rapaz. Fiquei com pena dela e emprestei, dei logo a chave, entendeu? Você sabe que o carro é meu, né? Meu filho, pelo amor de Deus, meu filho. Qual o problema de emprestar o carro pra sua filha, rapaz? Vou deixar ela ficar andando de Uber aí, pra cima e pra baixo? Minha filha não, minha irmã. Mas é pra deixar andar de Uber mesmo. É pra deixar andar de Uber mesmo, entendeu? Porque olha só, ela tá andando com o meu carro. Já falei, pô, que você tá dando muito na cara. Ela não pode saber. Você sabia que ontem ela tava numa corrida? Você sabia? Não sabia, né? Não sabia, disso rapaz, aí você não sabia. Isso aí eu não sabia não, entendeu? Vou até conversar com ela depois pois sobre isso. Pois é, tava numa corrida, pode dar expor nela aí. E outra, ela tá com o meu carro aqui, o meu amigo aqui, o Lucão, ele acabou de falar, pô, esse carro não é igualzinho o seu. Então, tipo assim, daqui a pouco a galera tá descobrindo já que ela é minha irmã. Vai dar problema. Tô falando pra você que calma, vai dar problema. Calma. Vai dar problema isso aí. O negócio é importante o pessoal não ficar sabendo que você é seu irmão, entendeu? Entendi. Meu Deus do céu, eu vou conversar com ela, TJ. Pode deixar que eu vou conversar com ela, tá bom? Beleza então. Não empresta meu carro mais pra ela não, hein? Então, vou pra sala de aula ali, porque... Todo dia tá sendo um estresse, mano. Todo dia tá... Tá tocando aqui de novo. Alô? Alô? Quem é que tá falando? É, por enquanto, TJ. É o TJ, mas quem é que tá falando? É o mecânico aqui. Ah, fala aí, mano. Tá, fala aí, mecânico. A Leti pediu pra tá te chamando aqui, que ela quer conversar aqui na oficina. Ah, pô, tô na escola, mano. É, mas ela falou que é um assunto urgente aqui, viu? Entendi. Beleza. Se você vir aqui o mais rápido. Beleza. Eu vou aí. Então tá. Alô. Rapaz, estranho, mano. A Leti falou que não queria me ver nem pintado de ouro, agora tá me chamando pra ir lá. Assunto urgente, não tô entendendo. Caraca, vou ter que matar mais uma aula, velho. Vou lá ver o que essa mulher quer, entendeu? Aqui é alguma coisa importante. O que essa mulher quer, mano? Ela falou que era pra eu vir aqui e eu tô aqui já. Tomara que não seja nada... Eita, caramba. Quase que eu bati no cara. Ali, ela tá aqui. Opa! Ei, e aí, tudo bom? Tudo certo, como sempre, graças a Deus. Mas você falou que não queria me ver nem pintado de ouro, agora você me chamou, qual é o assunto? Realmente, se te ver eu não queria mesmo não, entendeu? Eu ainda tô muito chateado com... Eu não fiz nada com você, já expliquei, pô. Não preciso provar, entendeu? Porque eu sei, minha consciência tá limpa. Mas fala aí. É o seguinte, eu tô ainda meio chateado com o que aconteceu, entendeu? Uhum. Mas aí, ó, tenho uma boa notícia pra te dar, entendeu? Fala pra nós. Ah, o que acontece é o seguinte, vai ter outro evento de carro, né? Uhum. E aí você vai ter que ir, correr, entendeu? Ah, tá querendo ganhar dinheiro nas minhas custas, né? Tá explicado. Tem que usar você pra alguma coisa, pelo menos, né? Se você não serve como um bom acompanhante, né? Pra alguma outra coisa deve servir. Uhum. Mas aí, ó. Não é só isso não, viu? Aí, ô Mercury!
keep on calling. I try to keep it on the low and shit, but flex on niggas cause they hella boring. Out in Europe, bitch, I'm hella torn. Get the cash, finesse them like a door. Run the game, little bitch, they call me for it. On the low, I'm ballin', but I'm scoring. I run up with my gang in this bitch and we head for the top from the flow. Y'all grind for my shit, love the hustle, so I never give up, so I be ballin' on the low. Told me that I would never make it, I knew I would make it, now I'm the one with the last laugh. OG on top with me winning, you look at my vision, you notice that I'm about to last. I ball like a Shaq, bitch. I said that I'm ballin', I'm ballin' low. All squad got to the top and callin' out for more. Que isso aqui? Olha só, esse carro tá um monstro. Não foi você que disse que gosta de Dodge Charger? Aí, ó. Exatamente, exatamente. Caraca, é, tá muito lindo. Isso aí é todo seu, carro. Viu? Meu? Uhum, todo seu. Pode aproveitar bastante, viu? Caraca, mas... O que eu fiz pra merecer um carro desse? Você tá com raiva de mim? Tá estranho isso aí, hein? O que você fez simples, né? Nada. O que acontece é que eu vou precisar de você, que você vai correr algumas corridinhas aí que vão ter, que vão aparecer. E aí você vai ter que entrar em alguns eventos aí, entendeu? Pra compensar todo o gasto que eu tive, um certo ganho eu vou ter que ter em cima disso, né? Entendi. Você quer que então, eu então, aquela história, né? Exatamente. E aí, com o lucro que você ganhar, com as corridas que você vai ganhando, você vai me pagando, entendeu? Uhum, tá explicado então. Não foi nada de boa ação, não. Isso aí foi só pra ganhar por cima, né? É, uma mão lava a outra, né? Pelo amor de Deus. Eu vou ficar dando nó assim. Mas beleza, beleza, beleza. Deixa eu te falar, então já que é meu, eu posso sair com ele? Posso sair? Fica à vontade, o carro é seu, você tem que se acostumar, né? Motor novo, tudo novo. Pode ir. Entendi. Posso deixar o GTR aí, ó? Pode deixar, a gente vai dar até uma ajeitadinha nele, ver se tem algumas coisas pendentes aí, uma revisão, entendeu? Beleza, beleza. Aí, ó. Mas vai tirando no Cavalinho da Chuva pensando que vai ser por conta da casa, viu? Com a premiação, vou tirando as porcentagens também da reforma ali do teu carro, se possível. Beleza, beleza. Tranquilo. Eu vou, então eu tô indo lá, vou testar esse carro aqui. Beleza? Vai lá, bom proveito, viu? Obrigado, obrigado. Corre, viu? Ó, valeu pelo carro aí, delicinha. Olha isso aí, velho! O carro tá sinistro, velho. O carro tá sinistro. Tá correndo muito. Caraca, eu vou ter que ir num evento com ele, mano. Na moral, quero mostrar esse carro pra todo mundo, velho. Eu quero mostrar esse carro pra todo mundo, na moral. Que isso, velho.